Oi pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês as comprinhas que eu fiz no mês de agosto. As roupas que eu comprei pela Riachuelo eu vou acabar não mostrando assim fisicamente, porque fica ruim de ficar mostrando assim. Então eu vou pegar as fotos e postar para vocês, tá bom? Aí o primeiro item que eu comprei na Riachuelo foi uma calça jeans. Eu paguei R$129,90, é uma calça jeans bem grossa e toda rasgadinha, fica bem moderninha, né? E depois eu comprei também uma calça preta que é como se fosse um tecido de tricoline, um tecido que não amassa. Aí essa daqui eu paguei R$69,90. E também comprei uma blusa preta. Que tem uma parte assim, um recorte como se fosse de veludinho. E outra parte de tecido de algodão. Aí eu paguei R$19,95. Essa estava na promoção. E comprei essa paletinha, que já tem até vídeo aqui no canal, da Oceane. Aí essa aqui foi R$99,90. R$100, né? Aí essa aqui é a paleta. Aí essas comprinhas foram as da Riachuelo que eu fiz. E também agora vai vir a parte de produtos para cabelo, né? Aí eu no atacadão comprei esse shampoo e esse condicionador aqui da Ox, que é pra liso duradouro, que é pra cabelo liso. O cheirinho dele é uma delícia. Vale muito a pena, porque veio tipo o kit com os dois, saiu por R$18. Como agora tô com progressiva, compensou bastante. E comprei também essa máscara aqui, meu liso, que é de amido de milho, proteínas de trigo e aminoácido. Aí faz mais um mês que eu tô usando essa linha. Tá sendo bom, porque tá deixando meio que os frizz do meu cabelo, tá dando uma controlada. Aí esse daqui do meu liso, essa máscara, eu paguei R$10 no atacadão também. E também mais um item de cabelo. Só que esse daqui eu comprei na farmácia, na Droga Adélia. Eu paguei R$10,90. Esse daqui é pra passar quando vai usar chapinha, usar secador pra não queimar o cabelo, né? Não queimar o cabelo e proteger o cabelo. Nossa, esse daqui tem um cheiro e uma delícia. Tem depantenol, água de coco e aloe vera. Isso aqui é uma delícia. E comprei também esses cílios aqui. Aí esse daqui eu comprei no Mercado Livre. Até esse aqui que eu tô usando é o que fica aqui embaixo. Aí essa carteirinha aqui com 5 par de cílios eu paguei R$22,90. De maquiagem esse mês mesmo foi só a paleta da Oceane e esses cílios aqui. Porque eu já tinha algumas outras maquiagens da Ruby Rose, né? Então acabei não comprando muita coisa. Mas as comprinhas de agosto foi só isso mesmo, tá bom? E espero que vocês gostem do meu conteúdo. Dá um joinha, compartilha com os amigos. E até domingo que vem. Tchau!